Seja bem-vindo a mais uma semana da nossa campanha De Volta para a Casa do Pai. Eu espero que estas semanas estejam sendo semanas abençoadoras. Espero que o seu pequeno grupo esteja crescendo naquilo que é a comunhão que deve existir na família de Deus, que esteja crescendo o conhecimento do amor do Pai por nós, que vocês estejam aprendendo a buscar aqueles que estão perdidos e estão distantes. E eu espero que entre vocês já haja aqueles que estavam distantes e hoje estão próximos e experimentando da comunhão tão abençoadora que existe no meio da família de Deus. Nós vamos hoje lidar com uma das coisas que mexe muito o meu coração e que toca-me profundo, e eu gostaria de convidá-lo a refletir sobre isso. Nós temos pensado sobre a parábola do filho pródigo, e nesta parábola nós encontramos ali um pai perfeito, um pai sem erros, sem defeitos, o pai que era a expressão máxima de amor, que é o próprio Deus. Mas mesmo assim, este pai, ele tem que lidar com um filho que sai de casa, que usa de forma equivocada, de forma errada, aquilo que o seu pai lhe deu, e ainda tem um outro filho que, mesmo estando em casa, não compreende a grandiosidade, a dimensão do amor do pai para com ele. Eu quero dizer isso para você, quem sabe vive numa família que lida hoje com filhos que estão distantes do Senhor, que estão afastados da igreja, do convívio da igreja de Cristo. Eu quero convidar você a olhar para eles a partir dessa visão, da visão de Deus, e que esta parábola deixa para nós algumas lições preciosíssimas sobre como lidarmos com esta realidade. Eu quero deixar para você uma coisa que é muito especial. Não ache que você é culpado porque os seus filhos um dia se desviaram dos caminhos de Deus. Eu quero dizer para você que um pai perfeito viu um filho se desviar. Eu posso citar para você grandes servos de Deus que lidaram com isso. Um dos maiores pregadores dos últimos tempos, chamado Billy Graham, o seu filho esteve afastado do convívio da igreja, envolvido com drogas durante muito tempo. Nós tivemos um relato, por exemplo, de um dos grandes evangelistas desses últimos tempos, chamado James Kennedy. Ele também teve um filho durante muitos anos afastado da igreja e distante dos caminhos de Deus e usando entorpecente, vivendo uma vida completamente dissoluta. Há um grande servo do Senhor, pastor de uma das grandes igrejas de Nova York, chamado Jim Cimbala. Ele teve uma filha sua que se afastou, que se revoltou contra ele, contra a mãe, e também se afastou da casa de Deus. Eu tenho próximo de mim um dos grandes servos de Deus, que é próximo da minha família, o pastor Irlando Pereira de Azevedo. Teve um filho que na adolescência se envolveu com drogas, saiu de casa e ficou longe do Senhor. Mas eu quero citar esses nomes com um objetivo muito claro. Todos eles tiveram a oportunidade de ver os seus filhos voltando para a casa de Deus, sendo restaurados e reintegrados à família do Senhor. Todos estes que foram citados tornaram-se grandes homens de Deus, tornaram-se pastores, líderes, pregadores do Evangelho, ministros de louvor. Todas essas pessoas tiveram a oportunidade de retornar para a casa do Pai e experimentar de serem hoje grande bênção nas mãos do Senhor para levar outros a retornarem para a casa do Pai. Essas famílias, elas não foram culpadas ou não erraram porque os seus filhos se afastaram. Elas não são culpadas de eles não entenderem aquilo que eram os ministérios ou o ministério que os seus pais exerciam. Eles simplesmente fizeram escolhas por serem livres. Os nossos filhos, eles são seres que têm a liberdade de escolher. A nossa responsabilidade é dizer, é experimentar com eles daquilo que é a presença de Deus, é demonstrar a eles aquilo que é viver na presença de Deus, é ensinar o caminho que deve andar e não obrigá-los a fazer isso, porque nós não temos este poder. A nossa responsabilidade é dizer-lhes o caminho que devem seguir, mas a escolha de andar ou não por ele é deles. Uma outra coisa que é importante, todos estes que eu citei relatam que foram pessoas que oraram continuamente, intensamente, apaixonadamente pelos seus filhos, que não desistiram deles,
que não abriram mão do projeto de Deus para a vida dos seus filhos, que cumpriram com aquilo que é a sua grande responsabilidade, que é orar, que é clamar, para que Deus os encontre ali onde eles estão e faça-os cair em si, retornando para a casa do Pai e para o lugar no qual eles nunca deveriam ter saído. Eu quero dizer para você que hoje lida com isso, que o seu papel é ensinar e orar. O seu papel é mostrar o caminho, dizer-lhes que não existe outro caminho a não ser Jesus, que a única forma de chegar diante de Deus é através de Jesus Cristo. E também não deixar de orar, não deixar de clamar, não deixar de buscar ao Senhor. Fazer dos seus filhos, da sua família, um alvo constante das suas orações. Que não haja um só dia que você não clame, não busque, não vá diante do Senhor interceder por eles, para que o Senhor os resgate daquele lugar que eles nunca deveriam ter ido. Que o Senhor os alcance aonde quer que eles estejam. Eu quero te dizer o seguinte, a maioria destes que eu falei para você estavam longe de casa, mas nunca estiveram longe do alcance poderoso de Deus. Eles foram alcançados não porque os seus pais foram onde eles estavam, mas porque Deus, com seu poder, tocou o coração deles e os trouxe de volta para o lar. Nós precisamos falar e orar. Mostrar com a nossa vida qual deve ser a nossa atitude para com Deus e interceder para que Deus faça obra na vida deles. É duro a gente lidar com filhos quando eles estão longe daquilo que nós sonhamos, longe daquilo que nós amamos, que nós prezamos, que sabemos que é o melhor para eles. É muito duro lidar com essa realidade. Mas eu quero dizer para você, que hoje talvez esteja enfrentando essa realidade, que o poder de Deus e o Deus de amor continua aí para realizar aquilo que se faz necessário na vida de cada um destes. Não deixe de orar, não deixe de crer e não deixe de mostrar aquilo que é a vontade de Deus para a vida deles. Eu espero que muito em breve você possa dizer, como aquele servo do Senhor no passado, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Eu espero que muito breve você possa estar junto com toda a sua família, glorificando, exaltando e adorando ao nome bendito de Jesus. Eu creio nisso, eu oro por isso, e eu quero desafiar você a estar orando por isso, para que esta obra de poder aconteça na sua vida. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos dê forças para continuarmos a perseverar, crendo naquilo que é o seu poder de fazer transformação de vidas. Até a próxima e que o Senhor nos abençoe.